Você quer aquele cobre-leito perfeito para o quarto de uma criança? São esses cobre-leitos aqui, gente. Olha as estampas, que linda, dupla face e prático para lavar. Lavou, colocou no varal, secou, não precisa passar, volta para a cama. Aquele cobre-leito que você precisa para sua casa. Tem para as meninas, para menina, tem do modelo que você quiser. Olha para os gateiros aqui. Esses aqui, ó, para todos os gateiros de plantão. Amei!